Salve galera linda e maravilhosa! Estamos aqui em mais um vídeo de Tarot semanal correspondente ao período do dia 16 a 22 de janeiro. Qual o tema que eu separei para trocar uma ideia com vocês? Conectar o segundo sol. Esse tema que eu trouxe essa semana para vocês, especialíssimo, tem tudo a ver com as renovações astrais que nós temos na semana, onde. Sem sombra de dúvidas, acredito eu, o principal caminho representa a nossa conexão espiritual. Mas que conexão espiritual é essa? Representa diretamente o nosso encontro com todas as grandes renovações que praticamente começam a surgir de uma forma extremamente intensa agora em 2024, e como eu já venho alertando há vários anos, para mim tem uma eclosão a partir do segundo semestre de 2025. Com o apogeu máximo em 2026, onde todos nós temos que aceitar essas renovações e, como o próprio tema que eu estou trazendo hoje, conectar o segundo sol. Inicialmente, antes de começarmos, como eu sempre faço em todo vídeo de tarô, eu gosto de informar, porque sempre temos pessoas novas em sintonia com a gente aqui, eu não vou jogar tarô aqui. Eu vou pegar e fazer a analogia. Do movimento astral ou astrológico com arcanos do tarô. E estas associações, não fui eu que fiz, foram ocultistas de extremo valor, como o próprio autor desse deck, que eu curto muito, que é o Oswald Wirth, que traz a pitada de vários pontos iniciáticos e que ele seguiu a escola de ocultistas fantásticos, como Papos e Elifas Levi. Então, essas associações, novamente, que não fui eu que fiz, eu procuro seguir essa tradição e, através delas, com signos e planetas, eu transmuto na linguagem dos arcanos para que a gente converse de uma forma coletiva, de uma forma um pouco mais abrangente. E cada um, de acordo com a forma que sintoniza essa troca de ideias, pode utilizar isso na sua vida pessoal, seja qual for o tipo de experiência que estiver vivendo. Ok? Então vamos lá. Quais são as renovações que trazem para mim essa conexão com o segundo sol? Nós temos a renovação da energia de Plutão que ocorre nessa semana e esta renovação ela está nos acompanhando há muito tempo, vem trazer desde 2008 forças que agora em 2024 fazem um fechamento. E agora nós temos novas realidades, um novo arcano que vai reger essa energia. E também nessa semana, que vai nos acompanhar por um mês, nós temos a força da renovação do Sol. E tudo isso, junto através de quatro arcanos que eu vou demonstrar para vocês, trazem esse encontro com o segundo Sol. Inicialmente, a força de Plutão. Quando falamos de Plutão, nós temos diretamente a conexão com o arcano 13, a morte. Que é um dos três arcanos, assim como o mago e o louco, seguindo a analogia desses grandes seres que eu citei, nós trabalhamos a causa-lei, a o efeito ou a trindade da força divina. Esse é o arcano central, o arcano modulador com uma grande lei que vem trazer para todos nós. A sintonia e a força para que a gente trabalhe o renascimento tão necessário que vamos ter que viver na atualidade. E este renascimento está associado diretamente também à força do Arcano 16, que encerra esse ciclo, como eu falei, desde 2008. E agora fecha 2024, abrindo as portas para o arcano 18, que vai reger essa energia da renovação de Plutão, junto com o arcano 13. Aqui está o segundo sol. Aqui está a força que representa nós transformarmos a energia da Lua, que é o nome do arcano, que vai acompanhar essa força do arcano 13 por muitos anos na verdade, 15 anos vem trazer para nós a possibilidade de vencermos saindo exatamente de uma energia voltada a um velho ciclo para ressurgir para o novo e fazer todas as incertezas, todos os temores, todos os caos serem transformados em uma energia solar. Então o verdadeiro segundo sol, na verdade, é o encontro das nossas forças, das nossas energias vibracionais numa possibilidade maravilhosa e linda de fazer brilhar mais do que nunca, forças que condizem a todas as renovações necessárias que nós temos que viver. E junto dessa energia, como eu falei também na semana passada, nós temos a força do arcano mundo, que pode programar para todos nós a vitória. Então vejam que lindo, vejam que maravilhoso todo o nosso bate-papo da semana. Mas antes de entrarmos para valer, eu gostaria de firmar um pouco a minha visão pessoal. Sempre sujeita a erros e enganos do que representa o segundo sol. Quando a gente estuda, quando a gente vê as tradições deixadas por diversas civilizações antigas, um exemplo, vamos lá, quando falamos da civilização egípcia, ligada aos mistérios da África, aquele faraó fantástico amenofes IV, ele colocou o culto solar. Ou seja, ele falou: vamos parar de adorar todas essas divindades, esse politeísmo louco que não está nos conectando mais a nada, e vamos nos conectar ao sol, que representaria diretamente este sol, que, como eu já falei várias vezes, é o esteio de outros sóis sutis que vem trazer para nós a possibilidade de conectarmos o nosso Sol Interior. Olha o segundo Sol aqui dentro do nosso interior. Se pegarmos também a adoração do Sol com os astecas, os maias, aí vem a ligação fortíssima com o próprio ouro que os espanhóis tanto queriam buscar, né? Que eles falaram assim: precisamos achar o El Dourado, a cidade dourada. E na verdade não era só aquele ouro físico que eles saquearam dessas civilizações fantásticas, na verdade representava o um encontro com essa realidade espiritual. E por aí vai, muitas outras civilizações estavam associadas a isso através de vários tipos de construções que nós temos, próprio próprio Stonehenge, ali na Inglaterra, com aquele culto dos equinócios, dos solstícios, tudo isso está associado a esse segundo sol, que para mim, Newton Schultz, esta força, essa energia que trazemos aqui para a Terra, começa a ser despertado a partir dessa semana. Com esse fechamento cíclico, cito novamente essa data, que desde 2008, fecha agora, após todo esse tempo, toda essa realidade de 15 anos, vem trazer essa força dessa renovação que todos nós temos que viver a partir de 2024. Então vamos lá. Inicialmente na semana. Nós temos a troca do posicionamento solar astrológico, o Sol que está associado diretamente ao arcano mundo, como a vitória que nós temos que programar, que aqui representa a vitória da Esfinge, que nada mais representa do que nós nos alinharmos com o propósito das nossas metas, o propósito dos nossos objetivos, de firmarmos o que realmente queremos nos posicionando com mente, coração, energia e realizações, tudo isso agora entra nos auspícios correspondentes à energia do signo, que é o décimo primeiro, que representa a força da nova era. E junto com essa energia, como eu falei, temos a força de Plutão, com o arcano 13, que para mim é a grande virada que representa a energia do que temos que viver a partir dessa semana. E aí sim existe a possibilidade da conexão com o segundo sol. Quando nós vemos o Arcano 13, vocês podem ver que tudo é ceifado, tudo é transformado, tudo é reciclado, tudo tem que renascer. Tudo retorna para a terra para renascer. Sejam pessoas que tenham, de repente, aqui, por isso que são colocados reis e também plebeus, não importa a sua condição social, onde você está, Todo mundo recebe a partir dessa semana esta renovação do arcano 13. Agora vem a chave: por que, que o arcano 13 representa diretamente esse encontro do renascimento com o segundo sol ou a espiritualidade? Observem a imagem que eu vou pôr aqui, vejam que interessante. Esta imagem, que é utilizada por muitas pessoas já, representa diretamente a energia dos 22 arcanos maiores. Que está associado diretamente aos mistérios de uma civilização anterior à nossa, que foi a Atlântida. A Atlântida, que eu acredito muito nisso, muitas pessoas dizem que são invenções. Então, invenções que foram faladas por Platão, né? invenções que foram faladas pelos próprios maias nos seus codex, invenções que foram faladas pela teosofia de Helena Petrovna Blavatsky, onde vários seres. Por exemplo, Gandhi, Rudolf Steiner, todos esses seres passaram pela escola de Helena Petrovna Blavatsky, o professor Henrique José de Souza, o meu mestre a energia correspondente a Mário Rosso de Luna, todos esses seres acessavam esses mistérios e ainda existem pessoas que de repente escutam videozinhos de 5, 10, às vezes 15 minutos no YouTube de pessoas falando que isso é falso, que não sei o que, e dão crédito para isso e não estudaram nada para comprovar essa realidade. A Atlântida era composta por sete cantões por sete forças, vocês vão entender por que, que eu estou falando tudo isso, e essas sete forças ladeavam uma oitava cidade, esse símbolo que veio da Atlântida, conhecido como Leniscato, ou como a gente chama popularmente aqui no Brasil, de infinito. Onde os seres espirituais estavam aqui presentes. E pelo que eu entendo, cada uma dessas realidades possuíam a força de três templos, três santuários, três forças fortíssimas que estavam ali presentes. Então, aí nós fazemos o desmembramento da energia do setenário trino. Aqui nós temos o arcano 1, 2 e 3 na primeira cidade, 4, 5, 6 na segunda, o 7, o 8 e o 9 na terceira, o 10, o 11 e o 12, aí está o mistério do 12. Utilizado pelo próprio Cristo com seus apóstolos, também tem gente que não acredita nisso. O cavaleiro Arthur e vários seres especiais. O primeiro passo para o despertar da espiritualidade representa exatamente o Arcano 13, Por isso que é a morte, mas não a morte física, como conhecemos. A morte que apruma e sintoniza os mistérios da nossa consciência física, da nossa consciência vital. Da nossa consciência astral, da nossa consciência mental e abre os passos para tudo que nós temos que viver em relação à energia espiritual. Então é a morte para todas as ilusões que fortalecemos na nossa vida em relação a tudo que está manifestado, esquecendo o Deus em potencial que está em nós. Então o Arcano 13 ele traz esse primeiro passo e por isso que ele está associado com Plutão que está nos demonstrando agora a conexão com o valor do décimo primeiro signo, que é o signo correspondente à nova era, o novo ciclo, a era de aquário, seja qual for o seu signo pessoal. Então, quando falamos da energia e da sintonia desse arcano, é o primeiro passo para a espiritualidade. Para ficar mais fácil em relação a esse simbolismo, poderíamos dizer que esses três arcanos iniciais trabalham o nosso chakra raiz, esses três outros arcanos trabalham o nosso chakra esplênico ou sivadistana. Depois, os outros três arcanos trabalham o chakra umbilical. Estes, é o chakra correspondente à energia da força mental que está presente aqui no cardíaco, por isso que ele traz 12 pétalas, e este primeiro arcano abre as realidades correspondente aos três chakras superiores, que vai fazer com todas as pessoas que sintonizarem esses valores poderem ter o renascimento e conectar, como eu estou conversando com todo mundo aqui, essas forças correspondentes ao segundo sol. Então vamos compreender o seguinte: quando falamos dessas forças, dessas sintonias, tudo na verdade é simbolismo e representa o aprimoramento pessoal. Então toda essa energia, toda essa força, todos esses alinhamentos vêm trazer potenciais vibracionais que através dos arcanos do tarô nós temos uma possibilidade incrível de compreender isso e transmutar a nossa própria energia pessoal. O alinhamento perfeito que o sol faz nessa semana com Plutão Desperta diretamente através do arcano o um mundo que representa essa vitória. Vejam que interessante. Aqui nós teríamos os quatro seres correspondentes à esfinge, só que aqui eles estão revelados. E aqui nós teríamos diretamente essas tríades: o arcano 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, onde o arcano 13. Como quinto ponto ou quinto triângulo, conforme eu mostrei para vocês, pode propiciar a vitória. Mas para que isso ocorra e isso aconteça, no sentido de sintonizarmos a energia do Arcano 13, que renova suas forças, conectando a nossa energia com o encontro do nosso Sol interior, com tudo que está mal resolvido e ainda, entre aspas, é o melhor termo que vem para mim agora, incompleto. Nós temos essa possibilidade de viver esse encontro onde tudo pode ser demonstrado para que a gente desperte este quinto ponto ou esta quinta energia e sejamos todos nós vitoriosos. Mas agora vem uma chave bem interessante. Como eu falei para vocês, desde 2008, a energia do Arcano 13, que recebe esse fechamento com o encontro do Sol, está fazendo exatamente nessa semana. Pois esse vídeo corresponde do dia 16 ao dia 22. Essa energia faz esse fechamento desde 2008, onde nós temos ainda agora nesses últimos dias essa energia modulada pelo Arcano 16. Só que a grande chave, que é como nós vamos fazer? O encerramento da nossa reflexão representa exatamente após 15 anos a energia do Arcano 16 agora passando a sua força vibracional para o arcano 18, que vai reger por 20 anos, essa energia correspondente ao novo ciclo e à nova era. Podem ver que daí nós começamos a entender por que que o arcano que se chama a Lua brilha como um Sol, como se fosse o verdadeiro eclipse ou o encontro do segundo Sol que reside dentro de nós. Mas agora vamos entender essa transmutação vibracional ou essa transmutação energética? Como eu disse para vocês, nós estamos vivendo o encerramento de um ciclo de 15 anos. Onde o arcano 16 ele é praticamente o mandante de toda essa força e de toda essa energia. Então o que acontece? Todos nós temos a capacidade de observar tudo que precisa ser desconstruído. Quantas coisas aconteceram e ainda acontecem, como resquícios desse arcano que pede esse encontro espiritual, onde a divindade projetada como este sol. Olha o sol novamente aqui. Projeta sua energia como queda de dois dos seus filhos, poderemos chamar de Micael e Lúcifer, para uma fácil compreensão, onde Micael cai coroado na evolução, representando o bem e a luz, e Lúcifer cai como aquele que perde parte da sua consciência, representando diretamente aquele que deveria recuperar através das sombras, dos desafios, ou como chamamos o mal. Ou a polaridade que nos faz evoluir para a reconstrução dessa torre. Nesse simbolismo fantástico, onde este sol derruba a energia dos seus dois filhos, ou o próprio Deus, se assim você preferir chamar, e com este encontro desta polaridade vigente aqui do Arcano 16, a humanidade tem que transmutar os seus valores interiores neste segundo Sol, vencendo tudo que está incompleto para reconstruir a torre. Neste simbolismo que representaria isso diretamente na nossa vida, vamos lá. Tudo já foi demonstrado. Tudo já foi colocado no sentido de nós nos libertarmos de tudo que é introjetado através de informações, que querem nos conduzir e não permitir que nós nos libertemos, então, em relação à nossa própria vida pessoal, você já enxergou tudo. Você já obteve as transformações. Todos os castelos de carta começam a cair agora. Vocês podem acreditar nesses anos vindouros que estão bem próximos, como eu já anunciei 24, 25 e 26 muitas coisas que estão totalmente fortes e firmes que nós acreditamos que são inabaláveis, tudo isso se for falso, você não tenha dúvida, o arcano 16 irá derrubar. Então é o momento de nós termos muita atenção porque esta força que eu citei de uma forma coletiva, ela também está associada diretamente à nossa vida, em relação ao que vivemos nos nossos relacionamentos ou a falta deles. Em todas as parcerias, associações que temos, o nosso trabalho, a nossa vida, nosso cotidiano, como lidamos com a nossa parte material que é absolutamente necessária neste momento atual, como que lidamos com tudo isso? O que realmente vibra dentro de nós? Olha o segundo sol que deve ser conectado. Se você vive realidades que na verdade elas são falsas e elas não condizem com este segundo sol que está dentro de você para que você se conecte com esse sol que está presente aqui no Arcano 16, pedindo com que a gente suba essa energia com o nosso próprio sol, que representa a felicidade de estar vivo, de estar produzindo, de estar com a sua força liberta, não totalmente subjugado por todas essas informações. Muitas vezes, na verdade, a maioria das vezes, interesseiras que querem fazer com que. Nós sejamos aprisionados nela se nós não liberarmos, principalmente o que nós vivemos individualmente, como nós vamos saber operar isso no sentido coletivo? De que adianta viver energias, forças falsas que estão associadas à sua própria vida? Aí vocês vão perguntar: mas o que é isso, Newton Schultz? Você está em sintonia com o que nós chamamos. Vibrações e experiências humanas bem resolvidas. Você está produzindo coisas que realmente vibram dentro do seu coração. Você está com pessoas que realmente estão associadas contigo, que estão vibrando em sintonia com essa energia espiritual que está dentro de você, ou trazendo praticamente uma, vamos dizer assim, uma interpretação direta. Esse segundo sol que está dentro de você faz com que você seja feliz. Ou quando você questiona a sua própria vida, você percebe que, nossa, tem tanta coisa que eu preciso arrumar, tem tanta coisa que eu preciso ainda rever. Novamente digo: tudo isso já foi demonstrado, tudo isto já foi colocado para nós, para que a gente tenha coragem agora. De viver a renovação do Arcano 13, que vem pedir, seja na dor ou no amor, que você realmente regenere tudo que é falso dentro de você, para que você tenha a vitória do seu ser. Para que você aprume a sua mente, o seu coração, sua energia, suas realizações. Com o que é verdade dentro do seu coração, como eu venho falando em vários vídeos aqui de uma forma sequencial. Mas a grande chave é que está fechando o ciclo desde 2008 do arcano 16, agora o um encontro do segundo sol, para que a gente viva as realidades do arcano 18, que rege a energia do 11 signo, para que a gente tenha a coragem de caminhar. E neste caminhar, encarar os efeitos desse segundo sol dentro de nós, para que a gente transmute todas essas energias mal resolvidas, tanto na nossa vida pessoal, como também no embate direto com a nossa vida social, que representa nós encararmos de frente todas as injustiças, com tudo que a gente não concorda, mas com uma rebeldia consciente. Isto é viver a conexão com o segundo sol. O que seria essa rebeldia consciente que eu lancei aqui para a reflexão? A rebeldia inconsciente é aquela que destrói e nem sabe o que está destruindo. É aquela que se rebela contra algo, mas nem sabe com o que está se rebelando. Isso se transforma num verdadeiro caos que não religa ninguém a nada. O verdadeiro caos que corresponde à energia da rebeldia consciente, como eu sempre digo, vejam como isso é muito interessante. A pessoa que consegue fazer essa conexão com o segundo sol, que está totalmente aberto como caminho a ser vivido por nós neste ano, representa diretamente aquele aforismo maravilhoso que representa aquela pessoa que sabe porque ama e ama porque sabe. Olha que interessante. Sabe porque ama e ama porque sabe. Porque quando a gente sabe muito, mas não ama, a gente começa a viver diretamente só a racionalidade pura sem o coração. Quando a gente ama e não sabe, a gente começa a se tornar um idólatra. Um seguidor de ninguém segue um monte de sintonias, faz uma tremenda confusão vibracional, porque você é um conduzido, você não se conduz. Então, este é o caos verdadeiro do inconsciente para o consciente, que representa a força correspondente ao arcano 18, que nos convida, a partir de toda essa renovação que temos na semana a entrarmos realmente na senda e no caminho para conectarmos esse segundo sol que está presente exatamente na vitória lunar, por isso que a lua representa sempre um símbolo incompleto, onde nós temos que transformá-la num segundo sol. Este é o verdadeiro sentido desse arcano que traz através do arcano 16 que fecha o seu ciclo a partir dessa semana, desde 2008, a possibilidade de enxergarmos tudo que tem que ser desconstruído para a construção verdadeira. Sabendo trabalhar a polaridade entre construção e desconstrução, e essa energia vai trazer a conexão com o quinto princípio, que é a morte para a vida, a morte para a consciência. E todos nós vamos ter. A possibilidade de nos tornarmos vencedores e vitoriosos. Mas, para isso, nós temos que ficar sintonizados em todas as mensagens. Para finalizar o nosso bate-papo, trago a seguinte reflexão para que todos nós pensemos e meditemos juntos. Será que é necessário ainda tantos rigores? para que nós, tanto na nossa vida pessoal como também coletiva, a gente tenha a coragem de viver as transformações necessárias. Será que vamos continuar alimentando, e isso é necessário inicialmente na nossa vida pessoal, coisas falsas, coisas que não nos religam mais a nada. Viver o pão e o circo já tão falado, né? Aquela coisa, aquela diversão falsa. Através de algumas datas comemorativas, tal isso, Coisas que me alegram quando eu vejo nas redes sociais, aí ah, isso me deixa feliz, alegre, então vou continuar potencializando. Será que não é o momento de viver a rebeldia consciente, não a rebeldia inconsciente que, na verdade, como eu disse, nem sabe o que está fazendo, nem sabe contra é o que é o que Potter ser contra? Cara, isso é loucura, tá na hora da gente despertar. Veja isso na sua família, nos seus relacionamentos, no seu trabalho, na forma como você lida o seu tratamento com os outros. Será que não são necessárias novas formas de lidarmos com tudo isso? Novamente eu digo: esse ano, para mim, por isso que eu coloquei esse tema extremamente auspicioso, é o momento de conectarmos o segundo sol. Não importa no que você acredite que seja. Algumas pessoas chamam de Nibiru, Ercólogos, não importa o nome que você coloque, que vem esse planeta destruidor, como diz a própria música, que ele vai realinhar a órbita dos planetas, mas na verdade tudo é vibração e consciência. E os próprios arcanos que eu trouxe aqui para vocês propiciam essa possibilidade. Aí, ah, como já nos ensinou o Bodhisattva, cuida primeiro das coisas espirituais, que o resto vos será dado por acréscimo. Tudo isso está lançado como uma oportunidade que traz essa conexão a partir dessa semana, mas depende de nós a sintonia com essas verdades interiores que representam o brilho do segundo sol para que o acréscimo chegue. Então, nunca foi tão cobrado da humanidade a energia sendo transmutada em consciência. Ou, na verdade, nós realmente amadurecermos para fazer e acontecer em relação às necessidades cíclicas. Então, esta é a mensagem que eu gostaria de trazer para vocês. E não se esqueçam, se vocês gostam da forma como eu lido aqui com o tarô, que eu lido com astrologia, está aqui ó, o meu site, www.newtonshoots.com.br É o meu trabalho, não vou ser hipócrita, preciso pagar as minhas contas. Então, ainda vendo os meus cursos, quem sabe, no futuro, por que não? Mas se houver a possibilidade disso, eu compartilho tudo isso gratuitamente para vocês, de forma que eu vou trabalhar, entre aspas, alguns vão, alguns vão entender os meus ganhos de uma outra forma. Mas ainda tenho essa sintonia. Só que, com os meus cursos, se você realmente resolver se tornar o meu aluno de tarô, de astrologia, ou numerologia, cabalá, Radiestesia, que são linhas de conhecimento que eu aprecio demais, eu asseguro para vocês: vocês vão perceber a seriedade nos meus cursos, porque eu não ofereço nenhuma receita mágica e nenhum milagre. As pessoas percebem logo de cara, quando acessam o conhecimento que eu trago nos cursos, que ali tudo vai depender de você. Eu trago todos os instrumentos para que você fortaleça olha, a sintonia com o programa a energia desse segundo sol essa espiritualidade dentro de ti que você vai poder conduzir da forma que você quiser em relação a qualquer objetivo e meta da sua vida ainda nós vamos ter esse pulo do gato que a humanidade vai entender isso e nos meus cursos novamente está aqui ó nosso bate-papo está terminando coloca ali e dá uma olhada sem assim, compromisso nos cursos online vocês vão ver inclusive que o que eu cobro em relação aos meus cursos Faz uma comparação por aí. É um preço absolutamente honesto e principalmente reduzido em relação ao que é ofertado para vocês por aí. E vocês vão ter todo o meu apoio da minha equipe por e-mail, no chat dos cursos. Basta você escrever ali. A gente troca uma ideia eu e minha equipe e você é respondido. Então você não fica solitário nenhum minuto. E todos os meus cursos são profissionalizantes. Você quer se tornar um profissional? Se você fizer todas as aulas direitinho, você vai ver que no final da última aula do curso você vai receber, vai ser gerado automaticamente pelo Hotmart um certificado assinado por mim. Mas você tem que fazer. O curso direitinho. E fora isso, além de você se tornar um profissional, ah, não quero trabalhar com isso. Você, no mínimo, vai se autoajudar muito e também todas as pessoas próximas a você. Então, tudo isso está ofertado. E para finalizar, ah, Newton Chantos, mas se eu começar o curso e não gostar, você tem sete dias de garantia. A partir do dia de compra você recebe as aulas iniciais até o sétimo dia, se você não curtir você pode pedir o seu ressarcimento de forma integral. Vejam isso. Isso eu faço porque eu aposto que se você está afim de procurar algo diferenciado, nesse momento que é tão necessário essa virada, para que a gente se torne melhor e principalmente, como eu falei muito, no nosso bate-papo de hoje, de conexão com esse segundo sol, mais conscientes e espiritualizados, você vai perceber que isso você consegue em relação aos caminhos e passos que a gente trabalha juntos nos meus cursos. Então é isso, galera. E não se esqueçam: dia 24 vocês têm um encontro comigo. Uma super live, totalmente online e gratuita, sobre radiestesia radiônica. A minha equipe, possivelmente, coloca aqui no chat. As pessoas estão conversando. A Luísa Tamer, possivelmente, está aí. Ela coloca o link de descrição Muitas vezes é colocado também ali no, no comentário principal desse vídeo. Se inscreva totalmente gratuitamente. Baixa um material fantástico que eu separei para vocês. E com isso você vai ter a possibilidade de chegar preparadinho nessa super live que vai ocorrer dia 24 às 20 horas. Então é isso, galera. Amo vocês, grande beijo na sua mente e no seu coração e encerro o nosso bate-papo como sempre. Acreditando em vocês, acreditando em mim, mas principalmente em todos nós. Grande beijo, até o nosso próximo encontro.